Canoeiros. 17. Desafio Canoeiros, Lago de Palmas, dia 17 de outubro de 2018. 56 centímetros. Eduardo, pegou a 500 metros da loja. A 500 metros da loja Canoeiros, aqui no Pier 2. Pancada. Vai-te embora, mãe. Vai sair desse catar. Aqui, ó. Aqui, ó. Corre aqui. Mas é o tempo aqui. Nossa, tá aqui, tá top aqui. Tá bom.